Isso aí, galera! Sejam bem-vindos ao 15 minutos para dar! E eu tô aqui pra provar que dá pra ser um apresentador e tocar bateria ao mesmo tempo. Isso é demais! Então, fiquem aí com as sobras. Eu vou ficar aqui tocando bateria na semana fora do ar. É isso aí. Primeiro e-mail da noite, Quiabo. Yeah. Pedro Serra, de Jatiúca, Maceió. Querido Marcelo, querido Quiabo, beleza? Eu passei no vestibular, mas não fiquei muito feliz porque eu tenho medo do trote. Blá, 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 blá. Tem medo do trote, o cara. Ah, mas que cagão esse moleque aí. É, queria que você... Qual o pior trote que você pode dar? Que você pode sofrer? Um beijo, não sei o quê. Imagina, dois alunos assim, do moleque assim. Aí, aí. Tá com as armas de brinquedo aí? Tô aí. Então bota o capuz, vai, bota o capuz. Perdeu o professor! Perdeu, meu irmão! Pega o professor! Agora você, levanta, moleque! Tô meio brincadeira. Gente, é o pessoal do trote. Gente, a menina caiu ali, o que que eu tenho, uma convulsão? Gente, pega a língua dela, alguém. Não entendeu a brincadeira. Ah, gente, era brincadeira. Tá tendo uma... Ah, gente, fresca também, né? Ah, chama os paramédicos, gente fresca. Ah, tem gente fresca, ah, meu Deus do céu. Esse é um trote um pouco complicado, né? Bom, primeiro, Paulo Henrique, de Campinas, São Paulo. Gostaria que você imitasse o Theo Becker brigando no motel. Sei lá, né? Como é que... Sei lá. Tá tão mal. Você não é Andressa, eu pensei que fosse, garota! Sai do meu quarto, cara! Sai do meu quarto! Eu desconfiei de ti quando tu entrou no quarto. Porque eu tava aqui no quarto com o Renatinho e falei, qual é, Renatinho? Ela tá aqui no quarto, tu vai querer pegar, não vou querer pegar. E tu insistiu com a tua empresária. Tava aqui no quarto, tu tô no GH. Queria mandar também um abraço pra esses lugares que dão uma audiência incrível pro 15 minutos. As Ilhas Auckland, na Nova Zelândia, que estão aí na foto. Um lugar excelente para se pegar uma gripe junto com os pinguins, a gripe pinguinária. E também para Deception Island, aí esse lugar tão frio e insuportável que está na foto aí. Beijo pra vocês, pinguins, que nos assistam desde a Deception Island. Agora a gente não entende quando os pinguins tecam pra gente. É incrível. A gente pode até conferir isso aqui na internet rapidamente. A cidade deve ser uma safadeza só essa cidade aí. Vamos ver quem tem o DDD69, tá aqui. Rondônia. O DDD69 é de Rondônia. Então imagina o cara, aquele cara seríssimo, casado, faz uma ligação a trabalho pra Rondônia naquele dia, né? 069. É que, depois que desliga, resolve o seu problema, vai ao banco, volta pra casa, come um negocinho, a esposa chega e fala, querido, o que que você fez hoje? Ah, eu comi um negocinho, fui ao banco, fiz um 69. O quê? Meu Deus! Não, me respondeu, você está dizendo que... Exatamente. Que isso? Com quem? Pra quem? Não, calma, foi pro meu chefe. Meu, não, eu acredito que você faz isso pra sobreviver. Complicado. Então, quando você ligar pra Rondônia, não conte pra ninguém que você fez um menor. Tá bom, gente? É uma coisa legal da gente ter em mente, né, Quiabo? É isso aí, mas eu concordo que você falou, isso foi muito engraçado, viu? Muito bem, ainda bem que não tem o DDD171. Mas o DDD24 é aqui no Rio, no interior. Opa, Marcelo, beleza? Imita aí o Sérgio Malandro cantando alguma música do Michael Jackson, valeu. Então, Michael Jackson malandro, né? Eu sou dead, é bad. Eu sou é bad, salsifufu, glu glu. É bad, eu sou é bad. É bad, ah, salsi fufu, eu sou é bad, ruiu, salsi fufu, alá, é... Ah, que nada, é um ótimo filme. Até daqui a pouco. Ainda mais quando rola, né, aquelas cenas do lago, e sempre rola um peitinho, tá, mania, demais. Sexta-feira 13. Legal. Agora eu fico pensando, ele, o Michael, né, mais velho já e tal, era muito amigo do Macaulay Culkin, né, fanfarrão criança, um menino, né? Que inclusive fez aquele clipe do Sonic Youth, que é demais, Sunday. Pois é, agora eu fico pensando, engraçado, se um cara mais velho, tipo, mais formal, tivesse o Macaulay Culkin como amigo, né, tipo Cid Moreira mesmo, tipo, Macaulay, vem cá, venha para minha casa, vamos... What's up, dude? What's happening? Vamos tomar uma sopa e ler a Bíblia, Macaulay. Eu vou te salvar das drogas. Que what? Realmente seria estranho. Agora, não sei, a proposta era essa? Né? Ah, mas não sei, mas um abraço pra galera do Skank aí que passou um perrengue aí, os caras, né? É mesmo? É, abraço pra eles. Manda abraço pra eles. Abraço, galera do Skank. Muito legal. O que aconteceu? Não, cara, os caras estavam no avião e de repente o avião abriu a porta e tal. Foi uma doida. Sério mesmo? Onde? Você sabe onde foi? Ah, rapaz, não sei.
Não sabe onde foi, será não? Será que foi na Mapá? Não foi na Mapá. Acho que foi em BH e tal. Então, só de fazer um showzinho lá, né? É, podia, né? Lógico. Como é que são profissionais, vocês são presidentes, vocês... Ah, eu vou baixar uma lei aqui no Senadinho. Eu vou baixar uma lei pra vocês, vocês vão ver. É a lei da brincadeira, que todo dia tem que brincar de pique-pega. Aí às 7 vai entrar a voz do pique-pega. Tá com você, entendeu? E se for mentira, acredita na mentira. Porque a mentira é a mãe da sociedade. Então, rockabilly, eles falam do rockabilly mesmo, rockabilly. Rockabilly. Ah, amigo. Por exemplo, se passa uma barata, se faz... Você é viado. Né? Quer dizer, se não, você é um cara normal. Né? Por exemplo, aqui, o Collor não foi eleito de novo? Meu Deus, minhas propriedades em Alagoas, só. Quer dizer, medo de que o cara é um ricão, entendeu? Valeu, galera! 15 minutos, volta na sequência. Doutor, me prometa que o senhor não vai examinar minha cara. Doutor, por favor, que coisa louca, tira logo essa broca da minha boca.